Então, mestre, a gente tem essas câmeras aqui, ó. Então, a gente trabalha mais com essas grandes, tá? Mas a gente tem essas pequenininhas também em estoque, tá? Então, esse aqui é um vídeo do nosso estoque. Vou te mostrar aqui como é que faz a instalação rapidinho. Então, ela vem dentro dessa caixinha aqui, tá? A câmera vem com o suportezinho dela, tudo. Vem com as buchas ali. Então, coloca ela aqui, ó. Eu vou gravar aqui pra te ver como é que faz. Então, tu rosquei ela lá na tua lâmpada, no lugar da tua lâmpada lá. Então, ela vai vir assim, exatamente assim pra ti, tá? Então, o que que tu vai ter que fazer, ó? Tá vendo? Vou te mostrar rapidinho só pra te entender, ó. Então, ela já ligou. Tem que esperar ela fazer todo o ciclo dela ali. Ela faz o ciclo dela de reconhecimento do local. Até então ela não está conectada com o teu aplicativo, tá? Então o que tu vai fazer, ó? Em cima dela tem um olhinho aqui, ó. Onde que tu vai inserir a chavezinha para fazer o reset dela, tá? Só esperar ela parar, porque ela ainda não parou. A hora que ela parar o movimento, a gente faz essa questão do ajuste do para resetar ela, tá bom? Aguardar mais uns segundinhos. Então agora ela parou, a hora que ela deu essa pitinha, ela parou. Então o que a gente vai fazer? Ela vai botar a chavezinha ali. Ó, e vai apertar. Ouviu o barulhinho do botão sendo apertado ali? A gente segura uns segundos e solta. Se ela não der o barulhinho, a gente vai de novo agora, ó, pra ela resetar. Ela tem que fazer um bip, ela faz um bip quando ela reseta, ó, tá vendo? Então ela resetou, viu? Eu tentei uma vez, ela não entrou no reset dela, tenta de novo até ela dar aquele bip, tá bom? Então a partir de agora eu não preciso fazer mais nada aqui na câmera, eu só vou fazer o passo a passo do aplicativo, tá bom? É bem simples, mas é tipo algum detalhezinho assim que, né, são importantes. Antes de tentar instalar a câmera, sempre tem que fazer esse passo a passo aqui, independente do local que tu vai colocar, tá bom? Então, mestre, tu vai baixar o aplicativo esse aqui, V720, tá? Vai entrar nele, vai se cadastrar, vai entrar nele, tá? Então tu vai ter que se cadastrar ali normalmente, como qualquer outro aplicativo. E aqui eu tenho duas câmeras instaladas, que era essa que ali a gente gravou o início agora aqui do vídeo para te mostrar, e aquela outra pequenininha, tá? Então eu vou apagar as duas, porque para ti vai vir sem nenhuma aqui, ó. Vou apagar essa aqui, confirmei. Vou apagar outra aqui também, confirmado. Então as duas vão ser apagadas, tá bom? Então a partir de agora tu não vai ter câmera nenhuma ali, ó. Vamos atualizar, então não tem câmera nenhuma dentro do aplicativo. Para ti vai vir assim. Então tu vai vir ali em cima adicionar, tá vendo? Vem aqui em adicionar. Aguarda uns segundinhos, tá vendo? Então ele tá mostrando aqui o passo a passo, ó, tá vendo o que tem que fazer? Tu clica aqui na próxima etapa. Ali já tá a senha e a minha rede Wi-Fi. No teu caso ali, né, tu vai ter que pesquisar ali. Vai aparecer já. Aqui apareceu porque meu celular tá conectado, né? Então tem, ó, aqui são as redes Wi-Fi. Não pode estar no 5G. Tem que estar no Marvel, né? Que nem no meu caso aqui é o Marvel normal, que é a rede normal. Na minha casa tem uma rede 5G, tá? Então eu uso só a rede Marvel. No teu caso aí, se tu não tiver uma rede separada, tipo um 5G, então tu tem que usar. Tu vai ter que ligar lá pra internet e pedir pra eles criar uma rede assim Marvel, tá? Isso é outro detalhe pra te entender. Então eu sempre procuro mostrar todos os detalhes pros clientes, tá bom? Então aqui é a minha rede, eu cliquei aqui em OK, tá? Ali tu bota a tua senha, tá? Então ali na. Tô clicando ali. Nessa parte de baixo aqui tu bota a tua senha, tu pode digitar e colocar a tua senha. Então a gente vai clicar na próxima etapa. Ali, ó, tá vendo? Ó, apareceu Marvel, minha rede e a minha senha, tá vendo? Que é uma senha bem simples, tá bom? Então vamos confirmar. E aqui já apareceu a câmera, tá vendo? Ó, então a câmera tá aqui, tá conectando, não precisa fazer mais nada, ó. Então tu vai aguardar, a câmera vai começar a fazer o movimento dela ali. Tu não consegue ver porque eu não tô gravando ali a câmera, mas ela tá movimentando. Isso aí, ela faz tudo automático. Então vamos botar aqui sala só pra gente testar, tá? Então, vamos botar aqui, clicar em concluído. E a câmera já tá online ali, tá? Então, vamos clicar aqui no play. Só pra te ver, a câmera já tá funcionando perfeitamente. Vamos aguardar uns segundinhos ela abrir aqui. Ó, então, ela tá mostrando parte do meu estoque aqui. Eu vou pegar e vou mudar a qualidade de imagem dela pra Full HD, pra melhorar a imagem, tá? Então, ela tem vários tipos de qualidade de imagem pra te poder utilizar. Então tu pode colocar ela na posição que tu quer e depois ajustar, tá? Então quando mais iluminado for o ambiente, melhor vai ser a resolução de imagem da câmera. Vou colocar ela no pra gravar meu estoque aqui só pra te ver, tá? E daí a gente dá uma olhadinha em tudo que ela tem, tá? Então vamos clicar aqui pro lado, vamos mexer nela. Eu tô mexendo tudo em aplicativo aqui, ó, na câmera, tá? Então vamos botar na posição que eu quero e depois quando parar ela vai, a gente entra de volta pra poder ver o estoque aqui, tá? A gente clica aqui, beleza? Vamos sair da câmera e entrar de novo pra gente entrar no local onde ela parou. Um segundinho ela abrir de novo pra gente poder ver ela gravando o estoque aqui, tá? Então, essa é a imagem da câmera, tá vendo? Então, aqui a câmera tá gravando as prateleiras do meu estoque aqui, tá? Então, se for um local mais iluminado, vai ter uma imagem melhor, mas essa é a imagem da câmera pra te conhecer, tá?
Então, deixa eu ver se eu consigo dar mais um aqui, ó. Ficou bem boa a imagem desse jeito. Então, é uma imagem boa, dentro da faixa de preço dela de R$99, uma câmera boa, tá? Eu vou levantar aqui, ver se eu consigo pegar mais coisa do estoque aqui, pra te ver como é que ela, se ela pega mais a parte de cima ali, ó, das prateleiras, tá? Então, vou parar ela pra ela focar, porque se o cara ficar movimentando ela não foca, tá? Então, vamos colocar mais pro lado aqui, ó. Vou guardar uns segundinhos até ela focar. Então, tu viu que a instalação foi bem rapidinha, né? Porque aqui a minha rede, ela é uma rede já que eu deixei certinho já pra esse tipo de câmera, tá? Essa é a imagem da câmera, né? Então, pra te conhecer, pra te ver a qualidade de imagem dela, tá? Então, aqui ela tá próxima, mas se eu quero colocar mais longe, ela vai ficar melhor ainda a imagem. Deixa eu aproximar um pouquinho mais, deixar um pouquinho mais longe, pra te dar uma olhadinha aqui, ó. Então, essa é a imagem da câmera, tá? Parar um pouquinho pra ela focar mais. Essa aqui é a parte do meu estoque, tá vendo? Então, uma imagem bem boa dentro dos R$99 aí, tá? Tu não vai encontrar nada no mercado com essa qualidade de imagem. Se tiver mais iluminação, ela vai ficar melhor ainda, tá? É que o meu estoque aqui não tem tanta iluminação, então ela tá quase, tá vendo que a parede tá escura ali? Então, tu consegue enxergar bem, bem certinho a imagem, tá? E dentro dessa parte de preço aí não tem nada melhor por R$99, tá bom? Qualquer dúvida que tu tiver, tá sempre à disposição. Tu viu que é fácil e simples, né? Mas esses detalhezinhos eu sempre gosto de passar pro cliente ficar sempre, né, sabendo exatamente o que ele tá comprando. Qualquer dúvida que tu tiver, mas tá sempre à disposição, tá bom?